Luzes no Céu de Campinas é filmada da janela de um apartamento, e as imagens têm intrigado muitas pessoas. Desceu a luz dela, desceu a luz dela. Puta que pariu, fudeu, a gente já morreu. Puta que pariu, fudeu, a gente já morreu. Que é isso? Fudeu muito. Calma. Caralho, eu tô com medo. Relaxa. Não. Ah, apagou? Que isso? Não sei. Tá indo passar uma coisa embaixo? Tô. Nossa, velho, que isso? Meu Deus, fudeu. Ó, fudeu, fudeu. Calma. E aí, assistindo o vídeo, o que vocês acham que é? Não esquece de deixar nos comentários a sua opinião, que é muito importante, viu? Até o próximo vídeo, fui!